Neste vídeo, vamos ver os diferentes tipos de árvores e arbustos. No momento de planificar um jardim, é fundamental saber que tipos de árvores e arbustos vamos ter. Não podemos simplesmente ir a um viveiro e escolher pela beleza num determinado momento. Há que ter em conta diversos fatores para não cometer um erro que pode trazer-nos muitas dores de cabeça no futuro. O fator fundamental é o porte na idade adulta, tanto de uma árvore como de um arbusto, já que estes últimos muitas vezes podem chegar a alturas parecidas às de uma árvore pequena. E sabendo isso, antes de plantar, podemos evitar colocar o arbusto à frente de uma janela e tapando as bonitas vistas que tenhamos. Devemos planificar bem o tamanho que terá a planta com o passar dos anos, pois não há nada pior do que o tronco de uma árvore no meio de um jardim, o qual tivemos de cortar por se ter tornado gigante, ou ainda ter que constantemente dar forma com podas drásticas para tentar controlar os seus ramos. Mas um dos fatores com mais importância quando na manutenção do jardim é saber se a árvore ou arbusto é de folha caduca ou perene, já que isso terá influência direta nas estações de poda e de acumulação de folhas no jardim. É um erro pensar que apenas as árvores caducas perdem as suas folhas e acumulam sujidade no jardim. O que acontece é que o fazem mais ou menos de uma sentada no outono, o que nos leva a pensar que sujam mais. Mas as árvores de folha perene também sujam bastante, pois mudam de folhas continuamente durante as estações, como o pinheiro, que perde as suas vesículas durante todo o ano, visto que esta é uma necessidade das plantas, renovarem-se. Prefiro particularmente as árvores de folha caduca, porque podemos simplesmente esperar que caiam todas as folhas e recolhê-las nessa altura. Se tivermos um soprador de folhas, a tarefa é bastante mais simples. Além disso, as cores outonais que proporcionam é algo espetacular e toda a gente gosta. Enquanto que ter um arbusto ou árvore de folha perene nos ajuda a ter algum verde durante o inverno. Todas têm as suas vantagens e desvantagens, mas o importante é saber dosear e fazer as combinações no jardim. Por hoje é tudo nesse espaço privilegiado do Palácio do Negralejo. Muito mais no próximo capítulo.